Vaga de atentados no Iraque, a poucos dias de eleições. Pelo menos 20 pessoas foram mortas e quase duas centenas ficaram feridas. 17 ataques ocorreram na parte da manhã, enquanto os iraquianos iam para o trabalho. Em Bagdade, registaram-se 6 atentados com carros-bomba, incluindo um à entrada do aeroporto. Eu tenho uma mercearia. Eles começaram a bombardear a área e fui atingido. Havia uma outra senhora que ficou igualmente ferida e um homem também. Tantas pessoas inocentes, que fizemos nós? A vida destas pessoas não significa nada? A campanha eleitoral está a ser fortemente marcada pela violência, de acordo com dados fornecidos por fontes médicas e de segurança. 14 candidatos foram assassinados desde o início do ano.